Não é um vídeo muito informativo, mas é só para atender as pessoas que me pedem, que sempre têm dúvidas, acham que, sei lá, eu faço uma técnica um pouco diferente para poder controlar essas manchinhas nessa região. Mas, de fato, eu uso o ácido ali. Olá, gurias e gurizes, tudo bem? E a verdade é que nua e crua, porque eu já lavei minha pele, tô com cara de sono, tô me preparando para dormir, mas eu quero mostrar para vocês como que eu aplico o meu ácido. E muitas pessoas pediram para eu fazer esse vídeo porque a principal dúvida, tô saindo do foco, é como que eu aplico o meu ácido, sendo que a incidência da minha manchinha, ela é mais nessa parte aqui do rosto, ou seja, fica muito próximo à região de olhos. E aqui eu sempre tenho também mancha se eu não cuidar. Eu lavei a minha pele, não tonifiquei, só tô com sabonete mesmo e comecei a ficar oleosa já. Gente, eu parei com anticoncepcional apenas pra dar uma pausa mesmo, eu sempre gosto de dar uma pausa assim, de tempo em tempo, e a minha pele fica muito mais oleosa. Eu até achei que ela não poderia ficar mais oleosa do que ela é. Hoje é dia do meu combinado de ácido que leva o ácido mandélico, o salicílico e a vitamina C. Não é a forma correta de passar, essa é a forma que eu passo. Aqui eu não passei creminho de olhos ainda, mas o correto é eu passar o meu creme de olhos e aí depois passar o ácido, porque se eu passar o creme de olhos agora, depois do meu ácido, corre o risco de colocar ácido bem nessa região e não é o correto. Eu pingo aqui e aqui. Gente, ele tem essa cor avermelhada, não sei, marrom, mas é normal dele. Eu espalho quase que na região de olhos. Por isso que eu falei que não é o correto. E a minha pele sofre, porque às vezes toda essa região aqui fica craquelando, fica complicadíssimo. Eu venho bem nessa região aqui e deixo úmido. Eu não esfrego muito o dedo, não. E o meu olho começa a arder já um pouco, porque é bem forte esse ácido. No meu caso, pro tipo de mancha que eu tenho, eu preciso passar o ácido ali. Porque se eu não passar nessa região, tudo vai ficar clarinho e essa região aqui vai ficar escurecida. E aí, pra colocar nessa parte, eu geralmente coloco um pouquinho na mão, porque eu tenho medo de pingar no olho, né? Aqui. E aqui. E aí o restante eu deixo na pele porque eu vou espalhar no rosto todo. É complicado ter mancha aqui, sabe? Não é bom não, porque arde, fica ruim, não é legal. Gente, esse ácido aqui eu uso em noites alternadas porque eu alterno com o meu kit de vitamina C. Ele também é para clareamento, já fiz um vídeo sobre ele. E aí agora eu espalho no restante do rosto, né? E eu quero correr aqui da luz, porque não é bom, jamais não é bom ficar na luz com ácido assim na pele. Como a minha pele tá muito oleosa, os meus poros estão mais visíveis. Esse ácido dá uma controlada nos poros. Ou seja, agora eu tô com os poros abertos porque o sabonete fez abrir, normal. Vou aplicar no rosto todo o meu ácido e amanhã de manhã a minha pele vai estar mais lisinha, os poros vão estar mais contidos. Além da pele toda ficar mais lisa e ficar mais clara, e eu falo novamente que eu não aconselho as pessoas a fazerem dessa maneira, porque é bem perigoso para a região de olhos. Tô com o olho ardendo aqui, então eu vou lá. Era isso o vídeo, muito obrigada pela companhia, um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.